conhecer a cozinha da Via. Atravessando a rua perigosamente. Olha o motoboy saindo. Motoboy saindo com a bag da Via. Estava me contando que ele está produzindo hoje para segunda-feira, né? Como é que funciona o modelo? A gente produz tudo que for os ingredientes quentes no um dia anterior das vendas. Então, tá. Sexta para segunda, segunda para terça, terça para quarta, assim, vai. E depois a gente finaliza o prato entre as 5:30 e as 8 da manhã para ser enviado os pedidos começam a chegar por volta das 10:30. Então, mais ou menos, a gente tem que ter uma previsão do que vai ser pedido naquele Exatamente. Dia. Porque os pedidos são feitos no dia ou são feitos com antecedência? Os pedidos são feitos uma parte com antecedência, foram 20% com antecedência, e o resto, tipo, tudo no dia. Tá. Então, começa a partir das 10, vai até as 3 da tarde. Pronto, vamos lá olhar? Então, onde é que a gente está aqui? Aqui estamos na parte de distribuição da Via. Aqui é o nosso antigo escritório, de onde a gente acabou de mudar. E toda essa parte vai ser dedicada inteiramente à logística. Então, a embalagem dos pratos e envio dos pratos para os motoboys. Tá, e daí você estava falando que vocês estão abrindo uma nova unidade. Exatamente, aí, a gente está, né? Abrindo agora uma segunda unidade para ser no Itaim, com esse mesmo tamanho, mais ou menos 25 metros quadrados, para ser mais perto do nosso cliente. Então, tá. A ideia é ter vários centros de distribuições dentro da cidade, de maneira super leve. Então, tipo, precisa 25 metros quadrados, dois congeladores e algumas mesas. E aí a gente consegue proporcionar para o cliente uma experiência melhor. Então, conseguimos ser mais perto do cliente e entregar para ele de forma bem mais rápida, um custo menor para a Via. Então, sim. Isso. Qual que é o raio que vocês atuam hoje em dia? Hoje atuamos em 4,5 km. Então, daqui até Jardins e do outro lado até a Zona Norte. Ah, tá. É que o fulcro dos nossos clientes está sendo Jardins, a parte um pouquinho mais longe daqui, a Paulista, muitos escritórios de advocacia da Paulista, do Jardins. E agora estamos começando a trabalhar com alguns escritórios de forma especial no Itaim. Então, até por eles serem longe, a gente viu a grande oportunidade que tem no Itaim. Só com o centro de distribuição por lá. Tá, agora vamos mostrar vamos a cozinha um pouquinho. Cozinha. Aqui é onde acontece toda a produção de todos os pratos da Via. O Patrick, o Ricardo, a Ana e a Cris estão fazendo por volta de 80, 90 pratos por dia. O Patrick é realmente a mágica que tem por trás da Via. Ele cria uns pratos realmente incríveis e todos com a ideia, todos com ingredientes locais. O que a gente prezou muito desde o começo foi trabalhar com ingredientes locais para ter um custo menor. Mesmo a gente sendo importada, a gente viu que no Brasil tem uma natureza incrível, uma variedade de ingredientes muito ampla, que nos permite trabalhar todos com produtores da região de São Paulo. E bem por isso agora lançamos o projeto Fazenda, que é são 5 fazendas da mais ou menos de 2 horas no máximo daqui, da cozinha. E a gente pegou todos os ingredientes deles e a gente criou pratos que fossem bons para o cliente, então sempre com o mesmo conceito da Via, mas que fossem realmente
100% traqueáveis, então com produtores de perto para levar para o nosso cliente, para ele saber o que ele está comendo, para ele se conscientizar um pouquinho desse lado. E quanto tempo tem a Via já? A Via tem 4 meses agora. E quantos pratos vocês servem por dia? É mais ou menos 80. Como é que é o pico, assim? Já chegaram a mais de 80? Chegamos 2 dias a 110 e foi um caos aqui. Um caos. A gente está tá se acostumando nisso. Bom, essa cozinha é enorme, dá para chegar em 2.000 pratos, então a gente não vai esperarmos, a gente vai ter que mudar daqui logo menos. Tá ótimo. Na Via, com o Patrick, que é o chefe da cozinha, ou seja, o mestre dos magos da inovação, tem umas pessoas que fazem equação, outras pessoas que criam. É, isso é incrível. É, não é? Juntar esses dois mundos, né? É, e daí o Patrick tava começando a me explicar e eu não deixei ele continuar. Como é que foi a formação dele em chef? É, foi um percurso um pouco atípico, na realidade. Eu comecei a cozinhar tarde, eu já tinha 27 anos. Lá na França o pessoal começa muito cedo, com 14, 15, 16 anos. Os cozinheiros já começam nessa área, né, com uma formação técnica. Eu comecei a cozinhar por prazer e por paixão. Então foi muito interessante, fiz uma escola de gastronomia lá em Paris. Trabalhei em vários restaurantes de Paris, fui para o norte da França, onde eu montei meu primeiro restaurante. E depois surgiu a ideia de voltar para São Paulo, minha cidade natal. Eu nasci em São Paulo. E surgiu essa ideia de voltar para São Paulo para me aproximar do meu terroir. Porque ah, eu me senti um pouco... um dado momento, eu tinha um restaurante no norte da França, eu fiquei um pouco perdido, eu falei, eu vou voltar para São Paulo para ficar mais próximo do meu terroir, para entender um pouquinho mais das minhas vontades, conhecer um pouco mais esse lado da cozinha brasileira. E é isso, por isso que eu voltei aqui para E daí eu ia te perguntar como é que funciona a criação de um prato, assim. Quando vocês criaram a Via, provavelmente criaram junto uma série de pratos, que não é só criar a empresa, também criar os produtos que ela vende, né? E como é que foi esse processo, assim, de onde é que vem essas ideias? A palavra que me vem no espírito mais rápido é... Foi um processo muito dinâmico, muito intenso, porque a gente tem dois mundos, o mundo da tecnologia, fichas técnicas, etc, muito um sistema que foi desenvolvido especialmente pra gente. E então a gente juntou essa tecnologia com um lado tradicional, um lado simples da cozinha. Que qual é esse lado tradicional, esse lado simples? Então é buscar os bons ingredientes e transformar esses ingredientes. E as receitas nasceram assim, graças à tecnologia e graças a bons ingredientes, ingredientes sinceros. A gente juntou os dois, formamos um catálogo de receitas. Sim. O processo criativo de um chefe depende. O meu é muito simples. Na realidade, é identificar o que tem de mais fresco, de mais disponível naquele momento X e aí improvisar. E que com que frequência vocês mudam o cardápio, então? Se você está falando de alimentos frescos naquele momento, imagino que tem uma mudança de cardápio, né? Tem, a gente tem... Todos os dias. Realmente, todos os dias. A gente fez um catálogo de 250 receitas e hoje a gente... Hoje nós temos 6 receitas todos os dias e nós servimos elas 5 dias por semana, segunda a sexta-feira. Ah, entendi. Isso. Foi uma média de 25 receitas, 30 receitas, dependendo da semana. Por semana, então receitas por semana. Fui, justamente como o Patrick falou, juntar o mundo da tecnologia com o mundo da comida. Então criar receitas que funcionassem de um nível também prático, economicamente sustentável. Com um grande chefe, isso às vezes pode ficar difícil. Porque o grande chefe quer fazer receitas caras e maravilhosas? Eu acho que foi o desafio que é a força da Via. Então, criar pratos que possam ser replicados facilmente, sem ele precisar ficar presente na cozinha 200 horas por dia. E a gente criou um sistema para ajudar ele nesse... para ajudar a ter um, falamos assim, uma supply chain
Desde que o alimento entra na via, a gente sabe o que vai fazer com ele, sabe o custo dele, sabe como vamos produzir ele. Então, isso para tentar diminuir o desperdício de alimentos dentro da cozinha. Um projeto que chama Cozinha Além da Cozinha, né? Eu queria que vocês explicassem um pouquinho para mim o que é o projeto e como é que você atacou esse projeto dentro da cozinha, como é que você resolveu ele lá dentro, né? Então, o projeto nasceu desde o primeiro dia que a gente se encontrou, a gente viu que tinha uma grande sinergia nesse sentido, em querer trabalhar com produtores locais e querer desenvolver eles também para ficarem mais próximos. Exatamente, né, ficar mais próximo do cliente. Muitas vezes os paulistanos comem alguma coisa, não sabem de onde vem, e a gente queria trazer um pouco de consciência nesse processo inteiro. E, bom, o Patrick e a Carol foram atrás de fazendas perto de São Paulo que com devidação em estabilização, de se aproximar aos clientes delas. O Patrick tem uma super experiência, agora é você, mas... o Patrick tem uma super experiência com verduras, como cozinhar verduras, como fazer elas maravilhosas que não fiquem só aquela saladinha fit chata que eu faria na minha cozinha. É por isso que a gente contrata uma pessoa que tem a técnica, não? Exatamente. Vantagens de não fazer só no amadorismo. Mas foi muito interessante, eu acho que o primeiro foco, o primeiro ponto, o ponto principal é aproximar esses pequenos produtores dos nossos clientes, dos consumidores. E mostrar que, na realidade, um produto orgânico, um produto da fazenda, uma simples cenoura, uma simples beterraba, enfim, um alho poró, etc., pode se transformar num prato legal, elegante e super prático também. Esse foi nosso objetivo. Então, juntar ao lado a fazenda, trazê-la dentro da cidade de São Paulo e é isso. Com um preço super justo, eu acho isso que é muito importante hoje em dia também. Sim. Conseguir vender um prato orgânico que seja acessível. Sim. Isso. E daí eu imagino que quando você... O projeto em si é você trazer os alimentos com uma origem conhecida para dentro do mesmo prato, né? Então, exatamente. Pelo que eu entendi, todos os ingredientes daquele prato vêm de uma mesma fazenda. São únicos, realmente, da mesma fazenda. Então, a gente tem dentro dessa... dentro desse prato, dentro dessa receita, a rastreabilidade ela é total. Sim. É o prato da fazenda Santa Julieta, é o prato da fazenda Malabar, é o prato da fazenda X. Que os restaurantes querem falar que o produto deles vem de fora, quando tem uma cultura de pratos, de ingredientes aqui, que é maravilhosa. O projeto de banca, até peixes que só tem no Brasil. Enfim, eu acho que o trabalho agora é criar com o que a gente tem aqui perto, porque não é sustentável essa coisa de cozinha italiana, de cozinha francesa. Tipo, tem que ser a cozinha do lugar, com os ingredientes que a gente acha no lugar. Não adianta nada ser num país com tanta natura e trazer a massa da Itália. E daí deixa eu perguntar uma coisa, vocês estão em operação há uns 3 meses, mais ou menos? Três meses. Vocês já têm clientes, provavelmente, que repetem os pratos, graças a Deus, imagino, que gostam e querem comer de novo. Esses clientes já estão dando retorno para vocês? Já deram, de alguma forma, retorno? No sentido de, muda isso, muda aquilo, desenvolve tal coisa. Vocês já criaram coisas com base no que as pessoas, nos clientes de vocês, dizem para vocês? Sim, ontem foi o primeiro dia que a gente fez um prato com... o feedback de alguns clientes. A gente faz poke aqui e um cliente falou: eu gostei muito do poke de vocês, mas eu quero ele maior. E aí a gente ontem fez um teste, fizemos 5 pratos que mandamos para ele para fazer exatamente. Tipo, a gente ouve muito cliente. Eu acho que a fortuna da Via até o momento foi que
fazendo 80 pratos por dia, a gente está atendendo mesmo os clientes de 3 meses atrás ainda. A gente investiu muito, muito pouco no marketing, a gente investiu mais na cozinha, na experiência do cliente. Então, para deixar ele realmente feliz, para ele voltar para a gente. Isso eu acho que é a parte mais importante de marketing. Sim. Para uma empresa. Tem clientes que encomendam 3-4 vezes por semana. Isso é incrível. Ver que o empresário está almoçando todos os dias com o prato da vida. Sim. Porque ele encontra um certo prazer, um equilíbrio. E isso é legal. E existem outros restaurantes que também fazem entregas aqui em São Paulo. O que vocês diriam que é a grande fortaleza da Via? Assim? O que eles encontram aqui que não encontram esses empresários, por exemplo? O que o cliente de vocês encontra na Via que ele não encontra em outros lugares? E por que ela é tão inovadora no mercado onde ela atua? Da parte da cozinha, eu acho que é essa variedade de prato, a praticidade dos pratos, a rapidez de entrega, o fato que ele tem um site de internet que é uma coisa super prática, onde ele pode fazer o pagamento online, onde ele pode fazer a encomenda dos pratos dele online, ele pode na segunda-feira encomendar o prato de quarta, quinta e sexta, escolher os horários de entrega, enfim, isso é genial. Com certeza. Contrariamente a um outro tipo de delivery, eu acho que isso é uma grande vantagem, é ter essa venda online, facilita muito. Sim. A vida dos nossos clientes. Você faz um cadastro muito rápido, em 3 cliques, você já está lá e já encomenda o que você quer. Esse é legal. Sim. Nossos clientes, como ele falou, são muitos empresários, banqueiros, advogados que têm um dia super corrido e o almoço às vezes fica uma correria, corre, desce para aquilo, come alguma coisa feita mais ou menos. E a gente quer dar vontade de almoçar de novo sem perder tempo, sendo conveniente. E é um preço que seja justo para o almoço. Tá ótimo. Muito obrigada, meninos. Obrigado a vocês. Vou deixar vocês trabalharem agora, porque chegando a hora do almoço, né? Deve estar uma correria já.